Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no Mini dólar. Inscreva-se no canal e aproveite aí do material gratuito na descrição do vídeo. Tem o, também o nosso grupo Telegram, onde você na descrição lá você tem o, um grupo, o canal de materiais, tá? Que você vai conseguir aproveitar o material gratuito, sem precisar fazer curso, tem nada, você tem tudo lá que você precisa para se virar legal no mercado. Então, estude antes de ir pro mercado. Tá, entenda os riscos aí do day trade tá, entende, Entenda também as maravilhas também do day trade né? Tem os dois lados Enquanto você não sabe Às vezes você está batendo um pouquinho de cabeça E perdendo dinheiro Seja um cara mais inteligente Um cara mais profissional Quando você for mexer nisso aqui é, tudo, Como todas as formas de, de trade Ou de investimentos Ou qualquer coisa relacionada ao mercado Você tem que saber para fazer O cara que trabalha com ação tem que saber trabalhar com a ação, inclusive tem que se ligar aí de saber trabalhar mesmo com a ação, tá? Porque se ele acontecer algumas coisinhas aí o negócio vai ficar feio pro lado da ação. Então tem que entender bem aí o que está fazendo para tomar as melhores decisões. Na verdade aqui no mercado a gente tem que aprender a tomar as melhores decisões sempre, tá? Para não é, tomar decisões tardias ou observar alguns pontos matemáticos aí onde a gente deixa passar os pontos e acaba tendo prejuízos significativos. E ao invés de você ter benefícios no, mercar, no mercado, você acaba sofrendo aí com o mercado. Vou analisar o dia de hoje com vocês. O mercado começou nessa região aqui, ó, nesse candle aqui. Tá nesse candle aqui, tá. e a partir daqui ó, a gente podia ter feito uma venda com ele para bater esse ponto ou até aqui e logo em seguida na sequência a gente teve uma compra aqui se quisesse topar aqui entrar de novo nessa compra fazer um parcial aqui com alvos nessa região tá? era esse o trade que a gente tinha a partir desse ponto aqui rompimento dessa região era a venda né? não tem que pensar duas vezes mais nada venda parcial aqui e segurava o preço para buscar os alvos aí para baixo bem legal de fazer esse trade, tá bem legal mesmo de fazer três dá muita grana tá outra operação legal também para gente foi aqui no final né que eu acabei fazendo ao vivo aí para vocês é né, onde a gente pegou essa venda aqui ó bem no finalzinho aqui do, do pregão essa venda tentando esperar ver se ele ia romper uma venda aqui nessa região tá é, fez parcial aqui, aí eu fui defendendo a posição. Fui, fui esperar ele testar, voltou, eu fui saindo da posição, porque a partir do momento que ele começa a fazer isso aqui, ele começa a querer fazer reversão de alta. Então, é, nesse ponto que eu segurei a posição, zerei aqui e acabei finalizando nosso trade aqui, finalizando com 12 mil reais. Aí, levinho, né? O pé, continha para mostrar para vocês, tá gravado no, numa live anterior aí. A, a esse vídeo aqui então assista lá para entender o que a gente tava fazendo ao vivo o dinheiro que a gente às vezes faz ali na paciência demorado né não é no estalar de dedos tem que entender muito bem aí para para estar tá fazendo dinheiro nesse nesse mercado né? é, essa porrada forte aqui esperada né pessoal rompeu a linha de tendência que é uma porrada esperada aqui tá deu o alvo final e aí que deu a compra muito muito top tá muito top parcial ah, então é bem legal de fazer esses trades. É o pessoal se atrapalha bastante, mas é bem legal de fazer esses trades aqui, tá? Tem que fazer, tem que entrar com o preço e aproveitar esse, esses trades. Para amanhã, o que, que eu tenho? Eu vou jogar para trás aqui esse mercado, mas possível para a gente entender o que está acontecendo, tá? A gente está numa tendência de alta, que ele está tentando romper o fundo, tá? Ele está tentando romper o fundo, não romper o fundo. Tá? E começou a fraquejar um pouco, tá? Só que o que que acontece? Ele ainda está na alta, tá? Ele ainda está na alta. Ele veio buscar aqui um ponto, tá? E voltou pro nosso canalzinho. A gente está com um canalzinho de alta aqui. O que pode acontecer amanhã? Se ele de repente romper essa região, tá? Essa região dessa linha aqui. Depois eu vou explicar de pertinho aqui. Mas é mais ou menos assim. Se ele chegar a romper, aqui ele pode testar aqui, voltar um pouco e ganhar alta aqui, ó. E trabalhar aqui ganhar uma alta, pode ganhar uma alta, pode, tá? Pode subir aqui, ganhar uma alta e continuar, tá? Inclusive continuar forte e para cima pode. Só que tem um detalhe. Se ele vir buscar essa região, provavelmente pode ser uma região que ele venha buscar nessa linha aqui, tá? Próximo a esse o fundinho, que tem um fundinho anterior, mais ou menos esse fundo aqui, tá? É, se ele buscar essa região aqui e não voltar mais, não voltar mais, não ultrapassar mais aqui os 120 e 280, tá? a gente pode ter uma queda muito grande. E detalhe, se ele continuar rompendo esse fundo aqui, esse fundo, esse ponto que eu tenho aqui, que é equivalente lá atrás a... ao rompimento. É equivalente ao rompimento lá atrás. Tá? A gente tem um rompimento aqui. Se a gente observar isso aqui, o preço pode cair, testar esse fundo e continuar caindo forte. Tá? E continuar caindo forte aqui. Então tem que tomar muito cuidado aqui que esse tipo de trade, tá? Ele pode testar, segurar muito nessa região aqui, segurar muito nessa região e aí ele continuar caindo muito forte. Só tomar cuidado em relação a isso aqui, tá? Então a gente está nesse, nessa dúvida, tá? O mercado fica nessa dúvida. Você tem assim linearmente aqui, você tem aqui você tem uma uma resistência, aqui nesse ponto você tem um suporte é que você tem uma zoninha de proteção nessa região, o que o mercado está fazendo. Você está bem no meio do movimento, tá? No final aqui a gente estava tentando pegar essa venda, né? Para ele continuar um pouquinho, pelo menos até o fundo aqui, não conseguiu, tá? Ele voltou a buscar alta e é isso que a gente está vendo amanhã. É isso que eu mostrei para vocês aqui amanhã. Aí, olhando de perto aqui, olhando de perto aqui agora, é justamente esse movimento aqui que a gente pode ter amanhã, né? Se ele romper, né? se ele continuar rompendo alto aqui, tá? ele pode sim trabalhar aqui um pouco. Se ele romper esse topo aqui, ó, você tem um primeiro alvo, né? aí o peso pode romper aqui, romper e continuar um movimento forte de alto. Pode acontecer isso aqui. Tá? Ou, se ele chegar nesse ponto, não conseguir romper mais essa região, não conseguir romper, romper mais essa região, seria a partir daqui é venda tá de qualquer forma a partir desse ponto aqui dessa linha aqui é venda tá eu não falo em outra coisa a partir dessa linha só que você tem que esperar ele decidir aqui tá porque você vender aqui ele tá exatamente no ponto de de alta você vai vender você vai estar tá bem curtinho tá curtinho que eu tô falando é, é 90 pontos tá 90 pontos ele pode testar aqui e voltar a buscar alta então você vende aqui na, nos primeiros momentos você pode tá arriscando aqui Por quê? porque ele não rompeu esses fundos ele precisa romper fundo Tá? Para a gente começar a buscar a venda. Lembrando que isso aqui é só marola. Tá? Só acúmulo de mercado. Que, o que realmente vai importar para a gente. É esses pontos aqui embaixo. Tá? Esses pontos aqui. Tá? O 118,700. Perdeu, já era. E essa busca aqui do 119,444. Tá? Esses são os pontos importantes para a gente. Tá? No mais. É aguardar ver se ele vem buscar essa região aqui. Onde ele vai lateralizar. E aqui a gente vai decidir se ele vai reverter na baixa, reverter para baixo ou se ele vai testar aqui mais um pouco e buscar uma alta ou buscar uma alta direta aqui, tá? E continuar alta, tá? Então é isso que a gente estava vendo de longe, tá? Atenção para esses pontos, atenção para você não errar e não estragar o mês, tá? Não estragar o mês, porque às vezes é, você vai pegar o final do mês e às vezes o índice ele vai estar tá, às vezes é, montando posição de alta. Ah, então toma cuidado não estragar teu mês aí, tá? Às vezes você pega, tá, fica com, com, achando que ele vai para um lado, ele vai para o outro aí, e é onde vocês se atrapalham, não sai da posição e e aí dá errado as coisas, né? Tá? Principalmente que você vai ver ele rompendo um topo aqui, aí você acha que ele rompeu um topo que ele vai embora, ele pode segurar aqui e cair, né? Pode segurar aqui e cair. Você vai pegar, você demora a entrar na compra. Você vai entrar na compra quando ele romper aqui. Aí ele rompe aqui o mercado cai. Tá? Não que vai acontecer isso, né? Porque se ele voltar a romper tendência, acumular aqui, a gente tem vendas aí. Segue com o preço, sabe o que fazer. Né? Só muito cuidado onde você vai fazer a operação. Tá? A gente está no meio dessa consolidação é muito perigoso. Vamos dar uma olhada no dólar. Lembrando que tá? deixa eu só aqui mostrar o dólar de hoje. Tá? Lembrando que amanhã muda o dólar, tá pessoal? Ó, o, o vencimento do dólar é amanhã. E a partir de amanhã a gente opera o dólar novo. Só a gente dar uma olhada aqui como foi o dólar hoje, tá? Para gente, pra gente estudar ele aqui, como ele foi hoje. Tá? Hoje aqui no dólar, bem legalzinho ele aqui. A abertura foi aqui ó. Vou pegar para vocês aqui a abertura. Né? A abertura foi esse candlezão grande de alta aqui esse baita que de alta aqui a gente teve uma compra aqui até o até o 21 a gente teve uma compra aqui ó até o 21 tá o 21 tá aqui ó ele deu uma compra até o 21 tá e do 21 a gente esperou ele testar até o 24 né que era o último alvo na volta do 21 a gente tinha uma venda com parcial no no 11 Tá? Pra sair no 0,5 Esse trade foi perfeito Quem pegou é, Quem não pegou, infelizmente, às vezes fica na dúvida O mercado fica oscilando, não pega, né? Então a gente pegou aqui, fez parcial do 21 e voltou aqui do 21 11, 10 pontos Era o que dava, tá, pessoal? E aí depois, novamente, ele veio aqui Buscou novamente o 21 Tá? E aí a gente novamente A venda para buscar o 0,6 para tentar sair na, no 96 Ele foi lá e no 96 ele fez uma resistência forte, ele rompeu, inverteu o polos, tá? Ele testou no 96, deu o alvo dessa venda inteira, perfeito, tá pessoal? Isso aqui a gente fala antes, pede pro pessoal anotar, para acompanhar, para ir aprendendo, Por quê? porque uma coisa é o mercado parado, outra coisa é quando o mercado está se formando, e a gente vai estudando ele junto com o EAD, com a galera e vai falando: olha aqui, ó, entra aqui, faz aqui, ó, espera isso tal. Entrei antes, antes do gatilho, fiz isso, fiz aquilo. Tá? Faz parcial aqui, porque você tem medo, porque você tem isso, aquilo, e a gente fez trade ao vivo. Tá? A gente mostra as coisas que tem que fazer, as coisas que não tem que fazer também. Como entra muita gente nova, no EAD eu, eu uso para quê? Para mostrar o que tem que fazer, o que não tem que fazer, tudo que a gente precisa para virar a chave, quanto que você precisa para fechar positivo no mês. Tá? Então a gente tem que estudar isso aí. Então aqui ele testou, novamente é, não rompeu esse ponto, inverteu polos e seguiu que a gente tinha esse alvo aqui, em cima desse ponto. Espera testar, entrava de novo na compra, matou o dia. Tá, matou o dia aqui, parcial, aí a gente tentava buscar esse ponto, chegou no 96, não passou de novo, e o mercado morreu aí. Só que amanhã é o seguinte, acaba tudo isso aqui, para a gente não interessa mais. A gente vai atrás do WDov, W, você escreve aí D O V 21. Tá, WDOV21? Esse daqui, ó. Tá, a gente vai já fazer o estudo em cima dele. Tá, desse, desse aqui, ó. ó. WDOV21 tá, que é o novo contrato do dólar que a gente opera já a partir de amanhã, tá pessoal. A partir de amanhã a gente opera esse contrato novo. Eu já tenho ele aqui todo alinhadinho a gente operar. Ele tá. O que a gente espera desse dólar. Esse dólar é o seguinte, pessoal. Se a gente jogar aqui, né, para trás aqui, o que que eu tenho? O mercado acumulou, consolidou, acumulando aqui. Tá? Ele deu uma pedrada, uma porrada de alta, tá? Tentou romper e voltou tudo aqui para essa região aqui. O que, que ele pode fazer aqui? Ele pode chegar aqui, dar mais uma testada aqui, ou ele, dá, ou ele chega desse ponto, volta a buscar essa região, volta a buscar essa região aqui. Tá, e fica trabalhando nessa região aqui, tá e volta a cair aqui, tá, algo nesse sentido. Ou desse ponto aqui, ele já cai direto aqui, trabalha direto aqui, e já vem direto nesses pontos aqui, começa a cair um pouco mais, fica trabalhando aqui, ó. Nessa região aqui, se por acaso o índice é, romper alta lá, tá? Se por acaso o índice romper alta. Se não, a gente vai ter isso aqui, ó. Tá, o preço trabalhando um pouco aqui às vezes trabalhando até esse fundo aqui, tá? se não até metade ou só testa nesse fundo, volta aqui nesse ponto, volta nesse ponto, trabalha aqui um pouco e aí ele rompe esse ponto, para buscar essa região, tá? Fica trabalhando consolidado nesses pontos aqui, tá? Segura nesse fundo um pouco, tal. Se ele continuar forte aqui, te rompe ao contrário e vai com ele. Rompimento só a partir desse ponto. Senão a gente tem uma a, o preço segurando aqui uma resistência forte aqui nessa região, tá? Um rompimento aqui nessa região, tá? Depois de um acúmulo, tá? Se ele vir contrário a partir desse ponto aqui, a gente vende, stop barato, porque senão ele vira pra cima, tá? Tomar muito cuidado com isso aqui amanhã. Tá bom? Mais ou menos isso aí, tá? A gente segue com ele. É lembrando aqui, ó, se for vem quem segue figuras esse negócio aí, aquele ele rompendo aqui esse ponto, ele tem uma continuidade aqui no canalzinho. Tá? Senão ele começa a querer fazer uma inversão aqui para fazer um é, novamente também um canalzinho de, de consolidação de alta aqui. tá? Pode vir consolidar de novo nos pontos aqui e ficar de lado. Tá bom? É difícil, é difícil de operar né, em, em mercados assim. Mas a gente vai tirando de letra e aproveitando. Direto no contrato novo amanhã. tá bom? Tamo junto, abraço. Excelente semana para todos. Vamos continuar firme. E a partir dessa do início aí do, do mês, a hora que virar o mês, a gente vai fazer todo dia no EAD, 200 reais no menino, 200 reais no mini dólar pra gente acostumar a galera que nunca fez dinheiro fazer, tá bom? Terminar o mês positivo. Tá? Já é uma, mais uma meta, mais um sistema aí diferente que a gente tá adotando. Já fiz de mil, já fiz de um do, do valor de EAD por dia, e agora a gente diminuiu um pouco para fazer pra galera que tá bem iniciante, aproveitar também. Tamo junto, um abraço. Segue a rotina do trader, é, inscreva-se no canal para assistir os vídeos da, da playlist, é, aproveite o treinamento está aberto online lá no site www.shaketradesoficial.com.br, entra aí no Instagram @shake_trader_pro, tamo junto, um abraço e até a próxima, valeu pessoal.